Boa tarde a todos. Pessoal, esse carro tava dando alguns retornos aí na admissão e o problema tá aqui, ó. Ok? O eixo comando roletado. Então isso aqui causa um retorno porque a compressão ela não sai para descarga, então ela retorna aqui na admissão. Válvula de emissão aqui, dando os estouros dentro ali do filtro. Tá ok, pessoal? Então tá aí o defeito. Isso aqui, ó, da descarga, tá? Esse é o ressaltinho da descarga aqui, ó, tá roletado. Ele não tem esse ressalto aqui, ó, para abrir a válvula. Então a válvula permanece fechada e o carro em funcionamento. Então ele volta a pressão aqui para admissão, fazendo uns barulhos, né? E uns estouros aí dentro de filtro de ar, né? Ok? Então tá aí, pessoal. Um abraço a todos aí e uma boa tarde.